Vamos lá, primeira questãozinha do nosso aulão, né? Assunto, proposições, tabela, verdade, sempre cai uma ou duas questõezinhas relacionadas a esse assunto na nossa prova. Então vamos lá. A construção da tabela verdade, da fórmula, a partir da estrutura abaixo, tem como avaliação final a interpretação da alternativa. Então, pessoal, a partir dessas duas colunas, conseguimos construir essa daqui. Vamos lá. A primeira coluna, verdade, verdade, falso, falso. Eu vou abreviar aqui, ó, verdade, verdade, falso, falso. Então, esses seriam o quê? Os valores lógicos possíveis, né, do P. Agora, vamos lá. Valores lógicos possíveis da letra Q, que ele deu para a gente. Verdadeiro, falso, verdadeiro, falso. Aí, vamos lá. Montando a estrutura lógica, né, montando a tabela verdade dessa fórmula. Vamos lá, pessoal. Qual seria a tabelinha? O P. Quais são os valores lógicos possíveis do P? É só olhar para cá. Verdadeiro, verdadeiro. Falso, falso. A banquinha, ela foi bem generosa com a gente, né? Ele já deu as colunas, né? Negação do quê? Marcão, negar é inverter. Olha como eu tô tranquilão. Negar é inverter. Então, coluna do quê? Verdadeiro, falso, verdadeiro, falso. Coluna da negação do quê? Vou inverter. Como é que vai ficar aqui? Falso, verdadeiro, falso, verdadeiro, falso, verdadeiro. Agora vamos lá. Dentro do parênteses, quem é o cara que vai dar o resultado? É o E. Que diz a tabuada do E, Marcão? Repete aí na sua casa. Tudo V dá V. Olha para mim. Tudo V dá V. Ou seja, só dá verdadeiro em uma situação. Quando tudo é verdadeiro. Beleza? Só dá verdadeiro se tudo for verdadeiro. Então, olhando aqui, começando o cálculo. Verdadeiro com falso vai dar falso. Por quê? Só dá verdadeiro se tudo for verdadeiro. Verdadeiro com verdadeiro. Verdadeiro. Falso com falso no E. Vai dar falso. Falso com verdadeiro no E. Vai dar falso. Agora eu vou pegar esse resultado e vou juntar com quem, pessoal? Com a negação do P. Negação do P. Vamos lá. Negar é inverter. Então, invertendo aqui a coluna, ficaríamos com falso, falso, verdadeiro, verdadeiro. Então, agora, o cálculo vai ser em cima do vermelho. E quem vai dar o resultado é a condicional. Que diz a tabuada da condicional, pessoal? Só dá falso na Vera Fischer. Quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Então, repetindo, só dá falso em um caso. Quando a primeira é verdadeira e a segunda é falsa. Ah, Marcão, então qualquer outra combinação o resultado é verdadeiro? Sim. Qualquer outra combinação o resultado é verdadeiro. Então, vamos lá. Falso com falso. Apareceu a Vera Fischer? Não. Então, o resultado é o quê? Verdadeiro. Verdadeiro com falso. Opa, Vera Fischer. Apareceu a Vera Fischer. Então, o resultado é falso. Falso com verdadeiro. Falso com verdadeiro. Apareceu a Vera Fischer? Não. Se não apareceu, é verdadeiro. Falso com verdadeiro. Vai dar o quê? Verdadeiro. Então, pessoal, o resultado é exatamente esse aqui, ó. Vou até marcar aqui para a gente pegar lá na resposta. Olhando essa coluna, qual seria o nosso gabarito? Letra B de Brasil. Verdadeiro, falso, verdadeiro, verdadeiro. Beleza? Então, primeira questãozinha foi para conta.
Então vamos lá, pessoal. Olha aí. Dizer que não é verdade que... Opa, se não é voodoo, é bizu. É uma dica muito legal. Por quê? Tá aqui, ó. Não troque ideia com a questão. Apareceu esse cara aqui, pessoal. Isso é sinônimo de quê? Repete aí. Negação. Né? Não fica se estendendo, não, de quiri-quiri, corococó, não. Né? Pô, não é verdade que... Opa, isso é negação. Então, pessoal, eu já sei que a questão é de negação. Né? Ele está perguntando o quê? Qual é a negação de todas as farmácias estão abertas? Né? Essa é a pergunta da questão. Vamos lá, pessoal. Já até eu dei uma olhadinha no bate-papo, né? Já tem uma galera que já tá no sangue. Qual é o bizu? Qual é o macete MPP? Sempre que aparecer o todo, né? Você vai ouvir vozes, né? O que que o inimigo vai falar para você? Que a negação do todo é o nenhum. E com certeza vai ter isso na resposta. Tá aqui, ó, o inimigo agindo. Nenhuma farmácia está aberta, né? Tá repreendido, cara. Pô, isso aí não existe pra gente. Tá estudando direto, já tá na cabeça. Negação do todo. Qual é o bizu pra negar o todo? É o PEA. Mas não. Acabou. O que que seria o PEA? Pelo menos existe algum. Que não é. Simples. PEA, mas não. O que que é o PEA? Pelo menos existe e algum. Que não é. Acabou. Então, como ficaria? Vamos lá, vamos treinar. Todas as farmácias estão abertas. Vamos lá. Usando P. Ó, o P de pelo menos. Pelo menos uma farmácia não está aberta. Ou, ué, existe uma farmácia que não está aberta. Ou, ele poderia usar o A, que foi o que ele usou. Alguma farmácia não está aberta. Olhando aqui as opções, qual seria o nosso gabarito? Letra D, de Deus. Beleza? Então, pessoal, para negar essa proposição categórica, né, que é o todo, existem três formas equivalentes. Eu posso usar o pelo menos, ou eu posso usar o existe, ou eu posso usar o quê? O algum. Nessa questão, ele usou algum. Como é que ficou? Né? Algum em suas variações. Alguma farmácia não está aberta. Gabarito, sem trocar ideia, letra D, de Deus. Beleza, pessoal? Show de bola? Para cima deles? Fala, galera. Show de bola? Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Próxima questãozinha do nosso mega aulão de raciocínio lógico para o concurso do TJ São Paulo Interior. Vamos lá, galera. Olha aí a nossa próxima questão. Diz que duas proposições são equivalentes entre si quando elas possuem o mesmo valor lógico. A sentença logicamente equivalente. Então, pessoal, aqui ele não está perguntando de negação, ele está perguntando de equivalência. Então, o que que já tem que vir na tua cabeça? Qual é a equivalência, né, do ser então que é mais comum em prova, que cai mais? É a contrapositiva, né? É a contrapositiva. O que que diz a regrinha da contrapositiva, pessoal? Anota aí. Nega tudo e inverte. Nega tudo e inverte. Esse é o bizu. Então, para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter. Então, pessoal, uma tentativa. Se não for a primeira, com certeza vai ser a segunda regra, que é onde o C, então, ele vira o OU, tá? Então, primeira coisa que você tem que fazer, né, é aplicar a regrinha da contrapositiva, que é negar tudo e inverter. Então, vamos lá. Se Maria é médica, então Vitor é professor. Nega tudo. Como é que vai ficar? Se Maria não é médica, então Vitor não é professor. Só que não basta só negar. Tem que negar e inverter. Invertendo a ordem da frase, ficaríamos: se Vitor
não é professor, então Maria não é médica. Aí eu vou olhar para ver se tem na resposta. Se caso não aparecer, né, essa estrutura nas opções, né, aí teríamos que fazer a segunda regra de equivalência, que é onde o se então vira o ou. Mas, olhando aqui as opções, com certeza a gente já percebe, né, que já está na letra A. Se Vitor não é professor, então Maria não é médica. Marco V da vitória e vai ser feliz. Gabarito, letra A de aprovação. Para cima deles e não deixe o inimigo agir. Vou sair aqui da frente para você dar uma olhadinha na regra e fazer aí as suas anotações. Beleza? Show de bola, galera. Né? Anotações feitas. Vida que segue, né? Passamos aí para a próxima questão, que com certeza vai estar aí na sua prova do TJ São Paulo Interior, que é o assunto lógica de argumentação. Então tá aqui, ó. Se Felipe é nadador, então Aline não é maratonista. Ou Aline é maratonista, ou Gustavo é tenista. Se Paulo não é jogador de futebol, então Felipe é nadador. Ora, nem Gustavo é tenista, nem Inácio é judoca. Logo, olha aqui a palavrinha mágica. Né? Então, pessoal, vamos lá. Reconhecimento. Como é que eu sei que a questão é de argumentação? Né? Sempre que ele tiver uma questão com uma sequência de informações e no final ele pedir um resultado, isso é argumentação. Então, o que é argumentação? É uma sequência de informações que no final ele pede sempre o quê? Um resultado. Quais as conclusões que eu posso tirar desse texto? Então, qual é o mecanismo, qual é a técnica que utilizamos para resolver esse tipo de exercício, pessoal? Primeiro passo é considerar que todas as informações são verdadeiras. E claro, está com a tabela verdade em dia. Mas o próximo passo, pessoal, é encontrarmos uma frase solta ou uma conjunção, que é a proposição composta pelo E. Que geralmente, essa frase ela está lá no final. Aí vem outra dica, né? Geralmente começar o quê? De baixo para cima, né? Você vai começar de baixo para cima. Olha a última frase. Nem Gustavo é tenista, nem Inácio é judoca. Cuidado, pessoal. O nem, tem muito aluno que confunde o nem com ou. Só que o nem, ele é o e mais não. Já vou anotar aqui no cantinho. O que que significa o nem? O nem nada mais é que o e mais não. Com certeza eu já vou passar para uma linguagem, né, mais acessível, né? Isso aqui equivale ao seguinte, ó, nem Gustavo é tenista e nem Inácio é judoca, é a mesma coisa de dizer que Gustavo não é tenista e Inácio não é judoca. Maravilha? Só que aí, pessoal, começa a tabela verdade. Tem que estar com a tabela verdade em dia, né? Qual é o único caso no E, né, na conjunção, que dá verdadeiro? É quando tudo for verdadeiro. Então, ó, tudo V dá V. Essa é a regrinha do E, né? Então, no E, né, no E, só dá verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Então, só tem um caso. Então, verdadeiro quando tudo é verdadeiro. Gustavo não é tenista, é verdadeiro. Aí vai no efeito dominó. Não é tenista, é verdadeiro. Gustavo é tenista, é falso. Só que agora é o ou. Qual é a regrinha do ou para dar verdadeiro? Né? Diferentes dá V. Essa é a regrinha do ou. Diferentes dá V. Essa é a regrinha, vou colocar aqui, ou, para você entender. Então, só dá verdadeiro se forem diferentes. Então, pessoal, tá aqui, ó. O segundo é falso.
para ser diferente, o primeiro tem que ser verdadeiro. Então, no ou só dá verdadeiro se elas forem diferentes, ou seja, diferentes da V. Maravilha? E agora é o C, então. Né? Com certeza, no argumento vai sempre aparecer o C, então. Qual é o bizu do C, então, Marcão? Vamos lá. Não pode aparecer V com F. Esse é o bizu do C, então. Não pode aparecer V com F. Em argumentação, no C, então, não pode aparecer V com F. Aí morreu. Aline é maratonista, verdadeiro. Aline não é, falso. Então, qual é o bizu? Não pode aparecer V com F. Então, se a segunda é falsa, para não aparecer a Vera Fischer, o V com F, a primeira tem que ser falsa, obrigatoriamente. Felipe é nadador, falso. Tá aqui. Só que nessa proposição é o C, então. Se a segunda é falsa, para não aparecer V com F, a primeira tem que ser falsa. Feita a análise completa das informações, agora eu vou achar o resultado. Letra A. Aline é maratonista? Verdadeiro. Felipe é nadador? Falso. No C, então, V com F dá F. Vera Fischer é feia. Letra B, né? Letra A tá fora. Letra B, Paulo não é jogador de futebol. Isso é falso. E Aline é maratonista. Isso é verdadeiro. Falso com verdadeiro no E dá falso. Então a letra B tá fora. Letra C de casa, vamos lá. Paulo é jogador de futebol. Bom, Paulo não é jogador, é falso. Paulo é jogador, é o contrário, é verdadeiro. E Aline é maratonista, verdadeiro. Verdadeiro com verdadeiro vai dar o quê? Verdadeiro. Então, o nosso gabarito, letra C. Beleza? Letra D de dado. Gustavo é tenista. Isso é falso. Ou Felipe é nadador. Isso é falso. No ou, tudo F dá F. Isso é falso. Então, a letra D está descartada. E a letra E, Paulo é jogador? Verdadeiro. E, ó, Paulo, né, é jogador, é verdadeiro. Está aqui, ó. É a mesma frase, é a mesma proposição da letra C. E Felipe é nadador. Felipe é nadador, é falso. V com F dá F, né? O E dá F. Então, gabarito, letra C. Beleza? Vou dar um espacinho aqui, um tempinho, né, para você fazer aí as anotações e dar uma olhadinha. Vamos que vamos. Vamos lá. Considere que P, Q e R sejam proposições simples. Assinale a alternativa que apresenta proposições equivalentes. Dependendo do caminho que você traçar aqui nessa questão, sinceramente, você pode se machucar. Porque se você for pro lado da tabela verdade, cara, vai acabar a prova e você vai estar lá. Então, pessoal, aqui você tem que ter o conhecimento da álgebra das proposições. Igual na matemática, aplicar a distributiva. A ideia é essa. Então, pessoal, na letra A e na letra B, você não precisa fazer a tabela verdade. Você vai aplicar a distributiva. Ou seja, a primeira tem que ser igual à segunda. Então, eu vou aplicar a distributiva na primeira sentença. Vamos lá. Esse E significa igual, né? Então, para ser equivalente, tem que ser igual. Aí a gente vai tirar a prova real disso. Beleza? Resolvendo aqui a letra A. Ó, vou mexer na primeira. Para ver se dá a primeira, eu consigo chegar na segunda. Vamos lá. Letra A. Pessoal, para aplicar a distributiva, o conectivo, ele vai junto. Não é só a proposição. Vai a proposição, que é a letra, e o conectivo.
tá? Por isso que o aluno se enrola. Então, eu já marquei aqui, ó. Como é que vai ficar ali a distributiva? Vai a proposição e o conectivo. Então, ficaríamos exatamente com isso aqui, ó. P e Q ou P e R. Essa seria a estrutura. Aí eu vou olhar essa estrutura é igual a outra. Olha aí, saúde, vambora para cima deles. É o inimigo agindo aí no professor Renato. Deixa eu colocar aqui bonitinho. É igual a essa? Vamos lá. P o Q e P o R. Né? De cara, a gente já vê aí que está errado. Elas não são iguais. Então, já vou tirar a letra A de jogada. Estou no sapatinho, estou indo passo a passo para você entender isso aqui. Por quê, pessoal? Se você não fizer dessa maneira, você vai se machucar, como eu falei. Você vai acabar errando na prova. Então, olha aí. Letra B. Mesma coisa. Vai a proposição e o conectivo. Aí eu vou aplicar a distributiva. Como é que vai ficar ali a distributiva? Nesse caso aqui, ó. Vamos lá, ó. Vai ficar P e Q. E, ó, E, P e R. Tô indo passo a passo. Agora, isso é igual à estrutura do outro lado? Aí eu vou ver. Olha o inimigo agindo. Parece que é igual, né? Só que aonde está a diferença? Está aqui, ó. Esse é E esse aqui é U. Então, pessoal, a letra B, ela está fora. A letra C de casa. De cara, essa daí não precisa fazer nada. Isso aí já tem que estar na cabeça. Né? É a equivalência da condicional. De cara, né? O que está errado aqui? É que ele só negou. Eu até falei isso numa questão. Para ser equivalente, tem que negar e o quê? E inverter. Para ser equivalente, tem que negar e inverter. Então, pessoal, para isso aqui, né, tá correto, tá errado. Estaria correto se fosse o contrário. Se fosse negação de Q, seta negação P. Maravilha? A letra D de dado, pessoal. Vamos lá, na letra D. De cara, eu já vejo que é o nosso gabarito. Leis de Morgan. É isso aí. Leis de Morgan. Por que leis de Morgan, Marcão? O que diz a leis de Morgan? É a negação do E e do OU. Para negar o E, ele vira o OU. Né? Nega tudo e troca o E pelo OU. Foi exatamente isso que ele fez. Então, o nosso gabarito é a letra D de Deus. Beleza? É a lei de Morgan. Negação do E. Nega tudo e troca o E pelo OU. Ele aplicou a regra corretamente. E na letra E, o que está errado, Marcão, na letra E? Né? Realmente, né? A bicondicional, deixa eu colocar aqui a letra E, vou tirar a colher de chá. É o vai e volta, né? É a condicional duas vezes, né? Olha o símbolo. O símbolo, ele já dá essa ideia pra gente. É, o que está errado ali, então, Marcão? Vamos lá. Ó, o que significa P? P, C e somente Q. É P, seta Q. E, olha onde ele errou. P, seta Q. E, Q, seta P. Então, Marcão, aonde está o erro? Está aqui. Ó. Ao invés do E, ele usou o U. Maravilha? Beleza? Então, galera, é isso aí. Vou encerrando aqui a minha participação. Renato está chegando aqui. Né? Com certeza você já baixou o material, já deu uma olhadinha aí na parte dele. Tem questões fáceis, questões médias e questões difíceis. Né? Como uma prova. Né? O que faz o aluno, às vezes, se dá mal aí na prova,
é que ele quer pegar as questões mais difíceis, né, e tentar resolver. E, na verdade, qual é o bizu? Pega as fáceis e médias, tenta resolver. Se sobrar um tempo, você parte para as outras. Para fazer uma prova, pessoal, tem que ter estratégia, né? Você não precisa acertar tudo, né, para passar na prova, né? Ninguém gabarita uma prova, né? Se o cara gabaritou a prova, pô, o cara comprou o gabarito. Pelo menos uma ou outra ele vai dar mole. Beleza? E claro, né, pessoal, estude conosco, venha se preparar, venha potencializar os seus estudos com quem entende da matéria, pessoal. Né, esses, né, alguns métodos aqui nosso, né, a gente desenvolveu, né, você não vai encontrar em lugar nenhum. Claro, né, o cara que olhar aí e copiar, beleza, a gente não liga não, pode copiar, falar que fez e tal. A gente não está nem aí. A gente coloca o vídeo, não esconde o jogo, né? Esse é o nosso método, é praticidade e sempre visando o quê? A aprovação do aluno, né? E esse ano, novidades MPP, língua portuguesa para passar e redação para passar. Já anota aí no seu caderninho que em breve, né, colocaremos aí aulões e dicas de língua portuguesa. Maravilha? Então é isso, pessoal. Fiquem aí com Deus. Renato está na área aí. Um forte abraço e valeu. Primeira questão. Questão muito interessante essa questão. Achei essa questão muito interessante, pessoal. Vamos lá? Vamos ver aí. Em um edifício com apartamento somente nos andares de primeiro ao quarto, moram quatro meninas em andares distintos. Joana, Yara, Kelly e Beth. Não necessariamente nessa ordem. Cada uma delas tem um animal de estimação diferente. Gato, cachorro, passarinho e tartaruga. Não necessariamente nessa ordem. Então, repara uma coisa. A questão falou que cada uma mora num andar e falou também que cada uma tem um animal de estimação. E agora você vai ver que ela vai começar a dar informações sobre elas. Esse é o tipo de questão de associações lógicas, onde você monta uma tabela e resolve, tá? Mora um andar aí, bem. Beth vive reclamando do barulho feito pelo cachorro no andar imediatamente acima do seu. Joana não mora no quarto. Mora um andar acima do de Kelly, que tem um passarinho e não mora no segundo andar. Quem mora no terceiro andar tem uma tartaruga. Sendo assim, é correto afirmar que vai ter que montar a tabela. Tá legal? Como é que você vai fazer para montar a tabela? Para eu ganhar espaço, pessoal, eu não separei. Deixa eu fazer um negocinho aqui rapidinho, ao vivo, né? Ao vivo tem disso, né? Deixa eu separar aqui rapidinho para a gente poder brincar. Vou voltar aqui, tá? Deixa eu tirar, vou voltar na apresentação de slides, do slide atual, beleza? Então, tudo que nós vamos precisar está aqui. Mudei aqui, tá? Você tem o seu material, você vai acompanhando, já fez o download do material. Então, vamos lá. Vou montar a tabela, tá? Identifiquei que tem que montar a tabela. Como é que eu faço para montar a tabela? Joana, Yara, oi? Deu uma travada aqui. Não, é que eu troquei. Deu, eu troquei. Ah, porque dá o delay. Valeu, valeu. Joana, Yara, Kelly e Beth, ó. Joana, Yara, Kelly e Beth. São os nomes, tudo bem? E agora, pessoal, eu vou botar aqui o andar. Primeiro, segundo, terceiro e quarto, ok? E os animais, quais são os animais que elas têm? Gato, cachorro, passarinho e tartaruga, ok? Vamos lá, essas são as informações para a gente resolver o problema, tá legal? Aqui eu vou botar vermelhinho para... Tudo bem? Dá para ter feito mais para cá, mas enfim, vamos lá. O que que ele diz aí? Deixa eu pegar o azul para eu marcar aqui. Esse azul tá bom? Beleza. Vamos começar. Onde a informação for verdadeira, a gente vai botar sim. E onde ela for falsa, a gente vai botar não. Por quê? Sim, de sim, né? A gente já responde não, né? Então vamos lá. Beth vive reclamando do barulho feito pelo cachorro. Cara, se a Beth vive reclamando do barulho feito pelo cachorro, ela não tem o cachorro. Então, onde tem Beth cachorro, eu boto não. Tudo bem? No andar imediatamente acima do seu. Então, o cachorro está acima da Beth. Tudo bem? Acima da Beth. Por isso que ela não tem o cachorro. E ela também não está no quarto andar.
Por que ela não está no quarto andar? Porque se o cachorro está acima dela, se ela estiver no quarto, não tem ninguém acima dela. Tudo bem? A Beth não está no quarto. Show. Joana, que não mora no quarto. Então, Joana não mora no quarto. Então, Joana e quarto eu vou botar não. Tudo bem? Mora um andar acima do de Kelly. Então, a Joana, ela mora um andar acima do de Kelly. Logo, a Joana não pode estar no primeiro. Ué, mas por que, Renato, a Joana não pode andar no primeiro? Por que a Joana não pode andar no primeiro, Renato? Porque, galera, o que acontece? Ela não mora acima da Kelly? Se ela mora no primeiro, ela não está acima de ninguém, tá? Que tem o passarinho. Então, Kelly tem o passarinho. Kelly, passarinho, sim. Aí, toda vez que eu colocar sim, galera, vem a coisa mais importante. Toda vez que você colocar sim, você deve colocar não na linha desse sim e não na coluna desse sim. Por quê? Se essa pessoa tem o passarinho, mais ninguém tem. Tudo bem? Então, vamos lá. Que tem um passarinho e não mora no segundo andar. Então, a Kelly não mora no segundo andar. Show de bola? Vamos tentar tirar mais coisas aqui. A Kelly, ela não mora no segundo andar. Consequentemente, ela também não mora no quarto. Por que ela não mora no quarto, gente? Porque a Joana, que não mora no quarto, mora um andar acima de Kelly. Se a Kelly mora no quarto, o que vai acontecer? A Joana não vai poder. Tudo bem? Porque a Joana mora acima dela. Como tem alguém que mora acima dela, não pode estar no quarto. A Kelly só pode morar no primeiro. Por que a Kelly só pode morar no primeiro? Porque se ela morar no terceiro, a Joana tem que estar acima dela. E eu sei que a Joana não está no quarto. Entendeu? Então a Kelly só pode morar no primeiro e a Joana no segundo. Tudo bem? E aí o que eu faço? Sim. Circulo, não na linha, não na coluna, para fechar. Sim, não na linha, não na coluna, para fechar. Essa daqui mora no terceiro. Sim, a Beth mora no terceiro. Não na linha, não na coluna. E essa daqui mora no quarto. Show de bola? Matou. Agora, ele diz aqui, ó. Quem mora no terceiro andar tem uma tartaruga. Quem é que mora no terceiro? A Beth. Então, ela tem uma tartaruga. Não na linha, não na coluna. Correto? Ai, meu Deus, e agora? Como é que eu vou fazer? Ué, volta nessa informação. Beth vive reclamando do barulho feito pelo cachorro no andar imediatamente acima do seu. A Beth mora no terceiro, não é? Imediato acima do dela é o quarto. Então, essa daqui que tem o cachorro, porque ela reclama do cara que está imediatamente acima dela. Então, quem tem o cachorro é essa daqui. É sim para ela, não na linha, não na coluna, e aqui. É sim para o gato. Pronto, fiz a questão. Questão bacana. Bacana. Interpretação, tudo mais para a gente chegar. Show de bola? Agora vamos lá. Vamos ver o nosso gabarito. Vamos lá, o nosso gabarito. Kelly não mora no primeiro andar. Tá errado porque ela mora. B. Beth tem um gato. Beth tem um gato? Não. C. Joana mora no terceiro andar e tem um gato. Joana mora no terceiro andar? Não. Mora no segundo. O gato é o animal de estimação da menina que mora no primeiro andar. Não, primeiro andar tem um passarinho. É, Yara mora no quarto andar e tem um cachorro. Yara mora no quarto andar e tem um cachorro. Então, qual é o meu gabarito? Letra E. Marco o V da vitória e vamos embora para a próxima. Questão sensacional de associações lógicas. Show? Interpretação que você tem que ter, tudo mais. Vamos lá para a próxima? Vamos à próxima. Deixa eu apagar. Na tabela a seguir... P e Q são duas sentenças, e as letras V e F representando, respectivamente, os significados verdadeiro e falso. Considerando os símbolos negação e conjunção, né? A cantoneira é a negação, chapeuzinho é a negação e o olho junção, as expressões condizentes com 1, 2 e 3 são, respectivamente. Gente, aqui, 1, 2 e 3. 1, você vai olhar opção por opção. Vamos olhar a letra A. A letra A está dizendo que 1 é P ou Q, né? Que 1 é P ou Q. Está dizendo que 2 é P e Q. Está dizendo que 3 é negação de P. Tudo bem? Aí, você tem que ter a tabuada lógica na mente. Você não tem jeito. Vai olhar uma até chegar ao resultado. Aí, você tem que ter a tabuada lógica onde, gente?
na mente. Se você tiver a tabuada lógica na mente, você faz. Qual é a tabuada lógica do ou? A tabuada lógica do ou diz que tudo falso dá falso. O ou é a disjunção. Tabuada lógica do ou diz que tudo falso dá falso. E aí você vai olhar para as letras P e Q e ver em qual linha tem tudo falso. Só para P e Q, tá? Isso daqui é o que tem que dar igual. A hora que os resultados forem iguais a esses aqui, o 1, 2 e o 3, vai ser a resposta. Então vamos lá. Tudo falso dá falso. Primeira linha tem tudo falso? Não. Segunda linha tem tudo falso? Não. Terceira linha tem tudo falso? Não. Quarta linha tem tudo falso. Deu igual, gente? Deu igual. Então vou trocar ideia. Pode ser a resposta, né? No caso, já é a resposta, né? Já pode até marcar a letra A, porque se você fizer o E não vai dar, não, P não vai dar, mas enfim, vamos lá. A segunda é P e Q. Qual é a tabuada lógica do E? Ela diz que tudo verdadeiro dá verdadeiro, senão é falso. Primeira linha aqui tem tudo verdadeiro, só do P e do Q. E agora não tem mais tudo verdadeiro, então vai dar tudo falso. Pronto, deu igual. E a última é não P. O que é não P? É você negar o P. P é VV, FF. Não P é FF, VV. Deu certinho, não deu? Então qual é o meu gabarito? Letra A. Marco V da vitória e vambora. Show? Vamos lá, para a próxima. Vamos lá. Observe o seguinte diagrama. Tá ali o diagrama, né? De acordo com o diagrama, pode-se afirmar que... Aí você vai ter que olhar para esse diagrama e ver o que você pode afirmar. Vamos lá? Todos os músicos são felizes. Gente, para ter todos os músicos felizes, o conjunto dos músicos deve estar todo dentro dos felizes. O conjunto do músico está todo dentro dos felizes? Não. Então não é a letra A. Letra B. Não há cantores que são músicos e felizes, ó. Tá dizendo que não tem cantores que são músicos e felizes, ó. Cantores músicos estão aqui. E tem cantores músicos que são felizes. Então a B também está errada, porque ele falou que não há. C. Os cantores que não são músicos são felizes, ó. Os cantores que não são músicos são felizes? Os cantores que não são músicos são esses. Eles são felizes? Não. D. Os felizes que não são músicos. Felizes que não são músicos é essa galera aqui. Não são cantores. Com certeza. Então, qual é a minha letra correta? Letra D. Ó. Os felizes que não são músicos, essa galera lá de fora, não são cantores. Com certeza, não são cantores. Qualquer músico feliz é cantor. Não, qualquer músico feliz é cantor não, porque eu tenho músico feliz que não é cantor. Então, gabarito, letra D. De dado, marco o Vzinho da vitória e vamos embora fazer mais uma arrebentando aí nesse nosso aulão. Chegando aqui a minha penúltima questão, uma questão de sequência numérica, deixa eu ver se é a penúltima, é a penúltima questão. Se você não pegou, pega o material aí, faz o download e acompanha, tá legal? E o link do nosso curso tá aí, dá tempo ainda. Eu tenho certeza que juntos nós vamos mudar a história da sua vida na matemática e no raciocínio lógico. E aproveite, né? Porque fevereiro é o último mês com os preços de 2017, né? Seguramos aí, conversamos com o financeiro, seguramos até fevereiro os valores de 2017, mas vai ter um pequeno reajuste. Então aproveite que fevereiro é o último mês, tá legal? Então corre aí, carnaval, bota aí no bate-papo quem vai estudar no carnaval, que aí devemos ter uma surpresa. Bota aí, vai, bota aí. Vamos lá. Dadas as sequências A e B, a diferença entre o segundo termo, olha o que ele fala, o segundo termo da sequência A e o primeiro da sequência B é 8. Segundo da A, tá aqui... Primeiro da B. Diferença da 8. A diferença entre o terceiro termo da sequência A e o segundo termo da B é 16. Ó, pode ver. Terceiro termo é 25, que é 16. Tudo bem? Aí ele pede a diferença entre o décimo termo da sequência A e o nono da sequência B. Primeira coisa que você vai ter que fazer, botar 10 e 9. Tudo bem? Então vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5... 6, 7,
8, 9, 10. 13º. E o nono da B. Aqui tem 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9. Eu quero a diferença desse com esse. Vamos ver qual é a diferença do 49 para o 17? A diferença aqui, galera, é 32, né? 49 menos 17 dá 32. Repara uma coisa. A diferença de um termo da frente da sequência A com um termo anterior, né? Só que na sequência B, está sempre sendo multiplicada de 2 em 2. Então, eu vou achar aqui, aqui, sempre na diagonalzinha aqui, aqui, aqui e vou chegar aqui. Tudo bem? Só ir multiplicando por 2. Matei a questão. Foi Thundercat Roll, visão além do alcance. Brincadeira. No nosso curso, nós ensinamos vocês a irem direto o que a questão quer. A questão quer a diferença do décimo para o nono? Repara que aqui é 8, 16, 32. Opa, está sempre dobrando. Então, eu vou dobrando até o final, até chegar no meu resultado. Ok? Vai atrás do que ele quer. Você poderia encontrar os números, mas não precisa. Vai ser muito mais doloroso para vocês. Tudo bem? Evite a fadiga. Vamos lá? Aqui é 64. Aqui é 128. Aqui é 256. Estou multiplicando por 2, né? Sempre vezes 2. Aqui é 512. Aqui é 1024. E aqui é 2000. Opa, calma aí. E aqui é, vou botar até de azul, 2048, que é o dobro. Então, essa diferença vai ser 2048. Qual é o gabarito correto? Letra C. Marco o Vzinho da vitória. E simbora fazer a próxima. Tudo bem? Vamos lá? Show de bola, né? Sensacional essa questão. Muito bacana essa saída, né? Vamos para a próxima? Vamos lá. Última questão do nosso maravilhoso aulão. Que pena, essa questão é interessantíssima. Muito interessante. Galera, o C então, condicional, antes da gente começar, já vou até trocar essa ideia com vocês. O C então, chamado de condicional também, ele passa a ideia de condição. Então, quando o cara fala, quando não canto reggae, não danço samba de crioula ou danço frevo. Ou seja, se não canto reggae, então não danço samba de crioula ou danço frevo. Ok? Ou seja, o quando é o se então. É isso que eu quero falar para vocês. O quando é o se então. Show de bola? Vamos lá. Vamos comigo. Vamos partir para a questão sabendo disso. Então, eu tô cheio de se então. Quando não canto reggae, blá, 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 blá. Portanto, hoje... Galera, o Marcão já até falou com vocês hoje, fez uma questão de argumento. E a questão de argumento, a gente sempre vai assumir que tudo é verdadeiro. Então, aqui ele deu uma proposição simples, que é fácil. Danço, samba de crioula é verdadeiro. Aqui é verdade, aqui é verdade, aqui é verdade, aqui é verdade. Tudo bem? Distribui onde tem danço samba de crioula. Aqui está escrito não danço samba de crioula. Vou separar. Aqui está escrito danço samba de crioula. Aqui não danço samba de crioula. Aqui não danço samba de crioula. Ok? Vou distribuir porque apareceu muitas vezes. Danço samba de crioula é verdadeiro. Logo, não danço samba de crioula é falso. Danço samba de crioula é verdadeiro. Não danço samba de crioula é falso. Não danço samba de crioula é falso. Ok, ok? Tamo juntão e misturado aí? Vamos lá? Vamos lá. Agora, pessoal, vamos começar a diversão. Aqui é tudo sem então, porque é o quando. É tudo sem então. Se você estiver triste, bota o C no lugar. Bota o C, vou botar aqui de preto. Tira o quando e bota o C, se você quiser. C, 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 C. O então tá no meio. Tu pode botar uma seta aqui para você lembrar, caso você prefira. C então. Aqui então e aqui então. Tudo bem? Então vamos lá. Vamos ver o que dá para ser feito aqui. Aqui, ó. Gente, o C então, para dar verdade, nós não podemos ter a Vera Fischer. Por quê? A Vera Fischer, ela é falsa. Então, para o C, então, da verdade, nós não podemos ter a Vera Fischer. Ou seja, nesse tipo de questão de argumento, para dar verdade, não podemos ter V e F, Vera Fischer. Aí, galera, o que acontece? Como nós não podemos ter a Vera Fischer, se aqui não dançando é falso, não vou à praia pode ser verdadeiro? Não. Obrigatoriamente vai ter que ser falso. Por quê?
obrigatoriamente vai ter que ser falso, gente. Porque se não, se for verdadeiro, vai ter a Vera Fischer. Então, Vera Fischer é falso. Nunca pode ter Vera Fischer. Então, achei mais um. Não vou à praia e danço frevo é falso. Deixa eu até botar isso maior, porque aqui tem um E, né? Tem um E. Então, esse daqui é falso. O que não me diz muita coisa. Porque o E, como é que é a tabuada do E? Já vimos hoje. Tudo V dá V. Para dar falso, tem vários casos. Ok? Agora eu vou subir mais um pouquinho. Aqui, ó, eu tenho o E. Então, para resolver, gente, primeiro eu devo resolver esse E para dar o resultado final, que não vai me ajudar, porque o E eu dependo da outra, porque tem que ser tudo verdadeiro para dar verdadeiro. Agora aqui, galera, a partir do momento que eu tenho E e uma é falsa, eu tenho E e uma é falsa, independente da outra, o resultado já é falso. Correto? Independente da outra, o resultado já é falso. E aí, no C, então, não podemos ter... Agora, esquece o E, que virou o C, então. Nós não podemos ter a Vera Fischer. Logo, se ali atrás está falso, na frente também tem que ser falso. Correto? Na frente também tem que ser falso. Porque senão vai ter a Vera Fischer. Então, eu achei que vou à praia. Vamos ver onde tem vou à praia. Vou à praia, vou à praia. Onde tem vou à praia? Não como uma galinha, danço samba, não canto reggae, não vou... Vou à praia é falso, não vou à praia é verdadeiro. Né? Vou à praia é falso, não vou à praia é verdadeiro. Vem pra cá. Se não vou à praia é verdadeiro, o E, tudo verdadeiro, dá verdadeiro. Então, se não vou à praia é verdadeiro, danço frevo tem que ser falso. Por que danço frevo tem que ser falso, Renato? Porque para esse resultado ser falso, eu não posso ter os dois verdadeiros. Então, se esse é verdadeiro, o outro é falso. Então, achei que danço frevo é falso. Onde tem danço frevo, galera? Aqui, ó. Danço frevo é falso. E aqui também eu tenho danço frevo é o quê? Falso. Como danço frevo é falso, olha esse ou aqui, galera. Tabuada do ou diz o que pra gente? Tudo falso dá falso. Então aqui, deixa eu botar aqui de azul para você ver melhor. Então aqui obrigatoriamente tem que dar tudo falso, correto? E aí eu caio no seitão, já acabou, virou o seitão. Não posso ter a Vera Fischer, então aqui é falso, logo na frente também é falso. Não canto reggae é falso. E aí eu vou ver mais abaixo. Não canto reggae é falso. Aqui embaixo. Logo, não posso ter a Vera Fischer, falso. Na frente também vai ter que ser falso. Como na frente também tem que ser falso, galera, e danço samba de crioulo é verdadeiro, não como uma galinha, tem que ser falso também. Por quê? Se for verdadeiro, vai trocar o resultado. Show de bola? Questão sensacional. Tem que estar treinado, irmão. Não aprendeu isso? Então vem estudar com a gente. Lá no módulo tu vai aprender. Tá legal? Entendo uma coisa. Isso daqui é um simulado. Nós estamos resolvendo a questão partindo do princípio que você já viu alguma coisa. Agora, a aula, lá no nosso site nós temos. Ok? E aí eu achei todo mundo. Vamos ver. Qual é a resposta? Canto reggae. Canto reggae, verdadeiro. Não canto reggae é falso, canto reggae é verdadeiro. Não danço frevo. Danço frevo é falso, não danço frevo é verdadeiro. Vou à praia. Falso. Opa, não é a resposta. Letra B. Não canto reggae. Falso. Já está errado, porque está tudo com E. Não canto reggae é falso também, já vi. Letra D. Canto reggae. Verdadeiro. Né? Não danço frevo. Danço frevo é falso, não danço frevo é verdadeiro. Não vou à praia. Vou à praia é falso, não vou à praia é verdadeiro. Como uma galinhada. Não como uma galinhada é falso, como uma galinhada é verdadeiro. A resposta é aquela que tem tudo verdade. Então, letra D de dado. Ó, fechamos com chave de ouro. Eu falei que hoje estava bem legal esse simulado do TJ de São Paulo. Pô, essa é difícil. Então, estude mais. Porque pode cair na prova? Pode. Tem que ter a noção dos conectivos. Pô, ensina pra gente. Tudo isso tem lá no nosso site, no nosso super combo pro TJ São Paulo, passo a passo, arrebentamos lá. Show? Beleza?